Obrigado, doutor Maria Pimenta. E sim, vamos caminhar naquela lá também, nesse apelo. Bom dia, você que é seguidor do Xaramubim agora. Nós estamos acompanhando o último adeus, a despedida do radialista Getúlio Câmara, que faleceu nas primeiras horas da manhã de ontem, sábado, e hoje se despede aos 76 anos do município de Xaramubim. O corpo estava por algumas horas na Rádio Difusora Cristal e agora segue o cortejo para o cemitério local onde o mesmo deve ser sepultado. Acompanhado por familiares, amigos, profissionais da comunicação, o município de Xaramubim se despede do radialista Getúlio Câmara, que faleceu aos 76 anos e deixa aí uma longa trajetória, uma história marcante no rádio do nosso município de Xaramubim. Getúlio apresentou por mais de 53 anos o programa Agenda Policial, um dos noticiários mais ouvidos da nossa região do Sertão Central. E deixa marcas fortes na vida de muitas pessoas, sobretudo daqueles que vivem e que moram no campo, na zona rural. Era tradição, ao meio-dia, as pessoas, a população, almoçar ao som dessa trilha e da voz de Getúlio Câmara.
O trajeto segue, já finalizando a Monsenhor Salviano Pinto e entrando na rua Teixeira de Freitas. Thank you.